aqui. Abaixar o quê? Você não tá lá. Você? Não é pra ficar no metro, não dá ouvido. Anda lá, você. Andar o quê? Quer ser um vizinho isso aqui? Anda lá. Andar o quê? Você não dá ouvido pra ficar no metro, nem o governo tá na fala. Um metro aonde, você? Não dá ouvido, coronavírus. Um metro, pessoal, a mulher dele é um metro. Pode ser mulher dele, é problema. Pessoal, no mantular, por causa um metro. Você não dá ouvido, coronavírus? Esse corona, você vai perder com ele lá. Quem disse isso aí? Que queria ontem, anto aí, estou a apanhar vertice. Um mês, não estou a ver. Vamos lá, você, pá. Vira onde? Você anda a ouvir coronavírus para ficar no você, meu... esse você coisa que corona vai te mandar perder lá. Quem disse isso? Mandar perder lá por causa do... Laura, com... Quem começou com o coronavírus sou eu. Não, você tá vendo lá no governo, não dorme com mulheres não dele. Não dorme. Se fosse que ela não podia dar para lá ficar um mês. Você vai perder lá, né? Perder lá por causa do coronavírus. Estou a chorar aqui, eu não mando lá, essa aqui, ninguém vai ficar aqui. Ninguém vai ficar por causa do... Quer ver, faz então conta, você não está me dando prejuízo. Prejuízo de o quê? Já, brincadeira, pá. No meu beleza, não há de ficar. Não, ficar, não, não. Eu vou ficar eu aqui. Não lar, eu não mando lá, eu não mando ficar aqui. Por causa do corona. Coronavírus, sim. Porra, então, então, vou te devolver. Porcaria suficiente. Brincar comigo, por ser... Sai, sai. Vai, você vai caçar com esse corona. Você com corona, caçamento. Eu não preciso. Não, eu não preciso. Ai, levar mulher para vir me fazer estátua. Estátua eu apanhar vertigem um mês, não estou a ver nada. Um mês, não estou a ver. Ontem antes, tentaram pegar a enxada, estou a tremer. Tremer. Não estou a apanhar vertigem, estou a perder visão. Por causa falta, um 30 dias. Vai lá. Estou a ir. Até encontrar nova mulher. Não vai encontrar nenhuma mulher com esse coronavírus. Aqui tá bom, filho, né? Obrigado. Obrigado. Amanhã está apreciando nova senhora. Vai lá. Potença. Ah. Eu disse procurar caçar com corona. Rua. Desculpa, se arrependeu? Ah. Entra.